traz-me esta mulher. Diz a Frau, bring sie bitte zu mir. Olha as mãos para vocês. Renda zum Himmel. Quão grande és tu, meu Senhor. Jesus. Irmã. Schwester. Acorde. Wache auf. Acorde. Wache auf. Está livre. Du bist frei. Dá sua mão, deixa. Dá sua mão. Gib mir bitte die Hand. Acorde. Werde wach. Para. O teu sofrimento acabou. Eu sou muito amiga da minha mãe. As pessoas me invejam. Eu quero estudar. O teu sofrimento acabou. As minhas coisas não dão certo. Sou mãe solteira. O teu sofrimento acabou. Ich lerne und lerne und die Dinge klappen nicht, aber heute ist dein Leiden zu Ende. Levanta as mãos para vocês. Erheba eure Hände zum Himmel.